Ah, mano. Que merda, valeu. Pula esse jogo. Pra quem vê meu gol, mano. It's an American dream. I want to be famous. I'll be the one to make it. I want to be famous. I want to be the one. American Bastante, vou dormir.
Nossa, deu um passo aqui pro cara. O último que errou é... Olé, vai sofrer. Quase que eu faço. Ai, tivesse continuado ali, mano. Tem muito dinheiro, cara. Pode ficar, pode ficar. Errei o time. Ah, velho. Ainda dá, perdeu, não, ainda dá. Tem, ainda dá. Caraca, eu não consigo, mano. Vai, eu tirei, ô, beleza. Ainda dá, ainda dá.
Pera. Pera. Não vai dar. Eu tô com O cara deixou muito, velho. Deixou. Cara, deixou muito, vai se ferrar, né? Ai, controla-me. Cara, deixou muito, vai se ferrar. Cara, deixou muito, mano. Tipo, de propósito. Foi muito proposital, foi muito proposital, velho. Porra, mano. Conta como é, eu disse, provavelmente. Toda vez que eu posso fazer isso, não vai ver. É, viu? Já nada, filhote. Cruza pra mim. Não, eu deixo muito velho. Propositalmente, eu deixo muito velho. Pra que paçoca, velho? Nossa, olha lá. Peguei a paçoca demais. Ah, vai se ferrar. Vai. Ai, vagabundo. O cara fica batendo, velho. Bobão. Caralho, pegou o push. Não. Ah, entreguei muita paçoca.
Essa bola, eu acho. É, esse é onde eu devo fazer o. Só com uma mão, é meu videireiro. Ai, moleque, velho. Cara, mano, o cara vai ganhar porque eu deixei. Vai dar tempo? Com certeza não. Você vai pegar o boss também, né? Vai se ferrar, cara! Você tem ninguém nessa mesma hora. Boa, obrigado. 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 Sim, valeu, Estela, mano. Que ferra, mano. Como você fica de cartoma, então, vagabundo? Vamos então. Bora! Vai, mano! Vamos! Vamos! Tá maluco? Já aguenta. Aí ainda tem gente pra vó no fruto. Dois, um. Cara doente, velho. Ah, já era. Não diria nada. Fiz retamente caindo. Mas GG agora, hein? GG agora, hein? Ah, não é muito. Eu tô cacete. O cara é doente, mano. Não dá pra ganhar um cara desse. Doente. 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 Duas pra voltar pra ouro. Cadê? Tá fechando.
cama no bolso é certinho. Gente, eu tô aqui agora, não, nem eu. Opa, mano. Cara, que fazenda. Nossa, que eu tô fazendo. Mano, o cara tá deixando muito aí. Você tá falando, beleza, vai nessa, vai responder pra você. Seu nome dele? Xixi. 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 Mano, o cara vai deixar isso, vai falar, vai na fé, vai na fé. Agora o cara desceu. Nossa, ele acertou até agora disso. Porra na bola, cara. Eu tava na mesma velocidade. Tá bom. Ai. Mano. O cara tá entregando a paçoca. Ixi, apelei. Apelei. Completei. Profissional, eu acho. Eu deixei ele agora. Profissional. Ah, nem, mas tá ganhando nada. Putz. Não tava ganhando nada. Agora ele vai sair. Ele deixa também. Aí é baixo. Ele tá deixando. Ele não tá deixando. Não tanto quanto ele, mas deixa na beleza. Na habilidade. Você foi. Ah, é não. Esse foi. Não lembro. Já foi 5-1. Ele vai lá dentro, não vai não, mano. Passou longe. Ah, eu acho que eu tirei meu próprio cruzamento. O próprio gol não, que é natureza. Beleza.
fiz! É, queria fazer o gol pra ele. Não ia deixar ele. Não ia deixar ele deixar assim. Olha isso, ele tá deixando muito. Se eu tiver acabar a bateria, beleza. Eu tô deixando. Tô refrigerando um pior. Gol de costas. Já fechou, acabou muito. Beleza. Ah, vamos colocar aqui. Ah, eu tenho que começar só fazendo a sete redes pra carregar. Ah, deixa eu ver se eu tô deixando ainda mais, velho. Meu Deus, velho, eu tô doendo, parando. Cara, velho, dá uma, tipo, vai fazer a virada histórica do Sérgio, isso só aconteceu os dias. Vai ser muito engraçado. Eu não tô pensando, tô querendo jogar um pouco. Não. Cacete. Tem que ganhar ali, cara. Não dá mais tempo, não. Não dá. Quer ver porque não dá? Ai! Não dá sim, dá. Agora não dá. Cara, por que tem um. Os caras tão deixando. Ou se eu subir pra ouro, e os caras deixaram. Eu como tudo, mano. Última pra ir pra ouro. Quando chegar a ouro, eu paro. Ai, merda. Bosta. Ah, pô, velho. Não foi golaço, velho. Caraca, eu vou parar muito de deixar, tipo, eu imediatamente. Tô pegando o cara fácil. Pra matar aí. Pra matar não, pra fazer dois. Aí é foda agora, quando tem um cara mais ou menos. Opa!
Pode parar, pode deixar. Deixa na mão do pai aqui. Pai tá onde? Vaco, vaco, vaco. Ai, não esperava por essa. Não esperava por essa. Por essa eu esperava, por essa também. Mais importante, por essa! Não esperava, velho, não esperava por essa. A força da aceleração está ao meu favor. Por essa eu não esperava, hein. Ai! Raiva, mano. Nossa, meu Deus. Cara. Vou perguntar pra ele se ele gostou da mim. Olha isso, velho. Olha aí, isso é o que eu tô fazendo, tá? Dá um... Isso é uma bosta, galera. Opa. Ótima coisa, mano. Que errado. Ai, o cara me bateu em vez de acertar a bola. Deixa eu ver, tá muito parecido. Não dá pra ver. Não, não é muito diferente. Aí ele tá quase um aéreo aí, velho. Aí eu não sei pra ele. Obviamente não foi. Eu tô vivo, eu não vou pegar. Bem. Caraca, não tô na aula de geometria, não, mano. Tô fazendo isso aqui. A dano. Tá. Essa desse cara, velho. Não tem como falar. Vou pegar ouro, ouro hoje. Quero pegar ouro hoje. Vamos. Essa vai ser a última partida. Deixa eu ver.
acelerar, até mais. E aí é isso. Vem aqui colar. Para de empurrar, mano. Pei, olha a dificuldade, mano. Olha a dificuldade do carro. Da cagada, mano. Esplêndido dele ali, ó. Agora você vai cair lá dentro. Vai. Ei, quero. Ah, mano. Que eu tô aqui na boa. Aqui meu carro dobra assim. E nossa, nossa, agora eu bati. Bang, mano. Bing, bang, fum, mano. Agora eu tô dando um tapa, né? E peda. Quero essa bola mais rápido. Agora vai tirar, obviamente. O cara tem 4 defesas, eu só tenho 4 defesas. Ah. Caraca, tem 8 chutes. Isso sim.
viu, mano. O cara não sabe que vai ser um taco, velho. Nossa, eu podia comprar. Ah, fiz gol contra. Não. Fei. Oh, me dei olé, mas dei olé nele também. Ave ele, cara. Vagabum! Pirado, velho. Ah, não. Uma puta. É que eu vou perder com essa coisa. Perder muito ela, velho. Perder muito. Não esplêndido aí, ó, de novo. Segundo esplêndido dessa partida. Esplêndido, cagado. Esplendidamente cagado. Olha lá o gol que o cara vai fazer pra mim, galera. Ele vai fazer contra mim. Ganhei, ganhei. Ah, ainda dá tempo, velho. Não dá mais não. Só quero pegar meu ouro, cara. Tem partida. Imagina, para de gravar justamente. Pegou o livro, é triste. A temporal. Boa. Ah, eu quero ter técnica de. Sozinho, né? Capiroto, mas não funcionou porque aqui é rápido. Tem 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 1. Nossa, é só vamos cair. Caraca, não foi comemorar o gol. Opa! Proposital, tudo calculado. Tudo calculado, galera. Calculadíssimo. Tem erro, calculadíssimo. Oh, peguei o ouro. Cara, quer desistir? Manito. Ouro,
Isso.